Cheguei na subestação. Encontre o painel de controle e ligue. Isso vai reiniciar o sistema. Pronto. Beleza. Agora faça o mesmo na segunda subestação. Ok, Alf, duas prontas, falta uma. Estação principal, Alf. Ache o painel principal. Está em um dos prédios. Thank you.
boa ideia. Não tem jeito daquele me pegar. Thank you.
coisa está acontecendo na escola. Os homens do Tahrir estão retirando caixas de lá faz horas. Precisamos ver mais de perto. O que tem nas caixas? Boa pergunta. Se for antizina, precisamos dela. Queimado. Nós... Droga, onde ela foi?